Não sei porque, mas quero Nós andar. sempre também com os nomes fomos a coisa, fomos a pé. Ito ang views from the top of É capaz Saint sim. Saint Nós Michel. acabamos pela praia, não é? Low tide. Walang tubig. Low tide, guys. Low tide. É? Não. Oh, meron pa. Grabe, pawis na pawis ka. Tapos pinag... Alas, ay, naku, sakit sa katawan na puting ko nito.